Hoje a gente vai falar de um problema que acho que todo mundo tem em casa: guarda-roupa pequeno. O seu guarda-roupa ou o guarda-roupa dos seus filhos, do seu marido, é assim? Duas portas, pouca gaveta, pouco espaço e você não sabe como organizar? Hoje eu trouxe esse guarda-roupa que eu tenho aqui no apartamento e mostrar pra vocês que sim, é possível a gente organizar esse guarda-roupa pequeno aqui e caber todas as suas roupas ou todas as roupas aí dos membros da sua família. Bora comigo! Eu já tirei tudo daqui, as coisas, deixei ele vazio para vocês verem os espaços e a gente vai pensar agora aqui como que a gente vai organizar. Eu só sei que tem um cabideiro, um calceiro, 4 gavetas e 3 prateleiras, tá? Não vou mostrar a parte do maleiro, porque geralmente o maleiro a gente guarda coisas que a gente não usa tanto. Então eu vou usar somente esse espaço aqui e vou organizar um guarda-roupa masculino, tanto para homem, filho ou para o marido, tá? Vamos lá. Então vamos lá, depois que eu coloquei tudo, vou mostrar um por um pra vocês. Primeira coisa que eu comecei foi com os cabides, tá? Aqui a gente pendura só os casacos de inverno, porque agora a gente tá no inverno, e as camisas que o Adrien mais usa. Então, qual que é a diferença aqui? Cabides iguais, todos os cabides são do mesmo. Isso traz uma aparência melhor. E se eu colocasse aqui cabides de veludo, caberia mais peças também para pendurar no cabideiro, tá? E aqui, ó, gente, ainda tem espaço para colocar mais casacos se quiser. Aqui, depois, eu organizei o calceiro. Então, no calceiro, eu coloco calças jeans e shorts jeans, tá? E aí, eu coloquei assim, sem muita uma ordem, uma cor específica, mas o que ele usa mesmo no dia a dia, que são essas calças. Geralmente, homem tem menos, né? Então, por isso que eu deixei o calceiro aqui mesmo e coloquei assim. Pode colocar duas em um calceiro só? Pode. Deixa pra trás aquele menos usa e pra frente aquele mais usa. Falando das calças, eu coloquei os sapatos. Como a gente não tem prateleiras, não tem uma sapateira, a gente usa esses aramados aqui. Então aqui eu tenho um aramado com uma prateleira só, caberia mais um sapato ali atrás, né, caso a gente quisesse colocar. E aqui uma prateleira para 3 sapatos, então ela tem 2 partes, então uma fica aqui. E ainda a gente consegue colocar mais 2 aqui. Então aqui cabe 5 tênis. Se for maior o teu espaço, você vai colocando e vai adaptando aqui, tá, gente? Então essa aqui é uma ótima opção para você fazer prateleiras dentro do armário. Falando em sapato, eu aproveitei esse espaço aqui, ó, que eu consigo pegar com a mão, não encosta nas roupas, para colocar uma pantufinha e um chinelo de dedo, deixei aqui, ó. Se encostar direto, não faça isso, tá? Porque senão vai virar uma maçaroqueira aqui. Eu coloquei porque, ó, eu tenho esse espaço aqui. Prateleiras. Eu, assim, por mim, se um dia eu for fazer um guarda-roupa, eu faria só cabide, gente, para pendurar camisetas, moletons, para pendurar jaquetas, calças, tudo pendurado no cabide. É mais fácil de guardar, mais fácil de organizar, mas os guarda-roupas não são assim. E eu sou muito contra em fazer pilhas de camiseta, pilhas de blusinhas, a não ser blusa de lã, tá? Mas o que que eu acho super prático? Cestos e colmeias. Por quê? Aqui ele vê todas as camisetas que ele tem. Eu quero a última camiseta, que, por exemplo, se essa camiseta estivesse por baixo, ele ia ter que puxar ela e fazer aquela maçaroqueira. Aqui não. Ele pega a camiseta, usa a camiseta, depois ele dobra a camiseta e guarda de novo no lugar. Simples assim. Ai, Cris, mas maçaroca a camiseta fica toda amassada. Se for um tecido que a camiseta fica super amassada, pendura no cabide, tá? Parem, gente, parem de brigar. Ai, meu Deus, mas fica muito amassada. Gente, estica bem, tá? Passa aqui. Camisetas de algodão, elas amassam um pouquinho, mas quando você coloca no corpo, você estica assim, ó, passa a mão, em 2 minutinhos ela desamassa, tá? Então assim, e outra, tem aquela misturinha que eu já ensinei aqui pra desamassar roupa.
você tem que escolher essas lutas e essas batalhas, entendeu, minha filha? Então, assim, não fica batendo boca, não fica perdendo tempo. Vai lá, usa a camiseta, guarda aqui no lugar. Se você prefere que pendurar, pendura e pronto. Agora, moletons, calças de moletom, jaquetas de moletom, calças assim de flanela, melhor coisa é essas colmeias aqui. Eu vou deixar todos os links aqui na descrição, tá? Aonde você comprar a colmeia grande, aonde você comprar as colmeias pequenas, cestinhos. Esses cestos são ótimos pra guardar tanto as roupas assim, uma do ladinho da outra assim, mas coisas que não usa tanto. Ah, aquele casaco que não usa, por exemplo. Se fosse um guarda-roupa de mulher aqui e a gente tá no inverno, eu usaria um cesto desse aqui ou até dois cestos desse pra guardar coisas de praia. Biquíni, canga, enfim, coisas, né, que são que não estão naquela estação. Guarda em caixa fechada. Outra coisa, aqui tem mais calça de moletom. Essa colmeia aqui, eu coloquei só as calças de moletom do Adrien, então estão todas aqui. E por que que eu deixei aqui, ó, nesse nicho? Fácil dele pegar, porque estamos no inverno. Então ele pega a calça, usa a calça, dobra aqui e coloca. E outra, às vezes o homem não vai saber dobrar perfeitamente como você. Pare de se estressar, pare de surtar, porque não dobra perfeitamente. Por isso da colmeia. Se ele dobrar, fazer um rolinho, enfiar na colmeia, tá ótimo. Não fica aquele caos, não fica aquela bagunça. Pra vocês terem ideia, essas camisetas aqui e esses aqui, ó, de pijama, que eu já vou mostrar aqui, a colmeia de pijama, eu não dobrei. Foi o Ada que dobrou. Então, ó, a dobra dele tá ótima. Ele foi dobrando, eu ensinei ele a dobrar, ele foi atualizando e ele dobra do jeito dele. Não tá perfeito? Não tá perfeito, minha filha, mas tá ótimo, tá maravilhoso. Agora a gente vai para as gavetas. Primeira gaveta normal de cuecas e meias, tá? Todas em colmeias também, bonitinha. Aqui também, gente, a colmeia é muito simples, muito fácil. Dobra aqui, coloca aqui. O seu marido, o seu filho mesmo faz isso. Não precisa ser uma dobra perfeita de meia, gente. Pega a meia, não faz isso aqui. Ensina ele que não é pra fazer isso, porque estraga a meia. É só ele juntar uma meia na outra e fazer isso aqui, ó. E pronto, coloca aqui. A diferença dessa gaveta sem colmeia e com colmeia, vocês já imaginam, né? E a cueca a mesma coisa, tá? Aqui tem uma colmeia P, que é essa aqui, transparente, que também, ó, dobrou a cueca no meio, fez uma bolinha e colocou aqui dentro. Simples assim, enxerga tudo que tem, tá? E é fácil de guardar. E aí você não precisa ficar dobrando roupa e guardando, ensina eles a fazer. Segunda gaveta, eu coloquei aqui coisas que o Adrien joga pado, que é tipo um beach tênis. Então eu coloquei coisas que ele usa. Por exemplo, aqui tá as joelheiras, munhequeiras, todas essas coisas que ele usa pra jogar nessa colmeia. Essa colmeia aqui é a PP, tá vendo que ela é bem pequenininha? E eu coloquei alguns cintos também que o Adrien não usa muito, tá? Deixei aqui, nessa mesma colmeia. Essa colmeia cabe aqui, ó. Eu não tenho espaço na gaveta. Ela caberia aqui, simples. Ó, tá vendo? Então você pode ir adaptando, gente. O jeito que eu faço no meu guarda-roupa, você pode adaptar pro teu guarda-roupa, pro tamanho da tua prateleira e da tua gaveta. E aí é o que eu deixei, a raquete, e aqui dentro dessa necessaire tem as pomadas e os gels que ele usa pra jogar. Então ficou assim. Aqui embaixo, continua as coisas que ele joga. Então fica a mochila que ele usa pra jogar e aqui a toalhinha que ele já leva pra jogar, tá? Ficou assim. E aqui, shorts. Shorts de moletom e shorts desse de tactel que ele também usa pra jogar. Então, tudo que ele vai usar, ele vai pegar aqui, vai colocar dentro da mochila e vai sair. Olha como ficou prático. E pra finalizar todo o guarda-roupa, eu quero dar duas opções aqui. Eu coloquei esse gancho que a gente já mostrou vídeo no canal aqui sobre esse gancho. Coloca aqui, não precisa furar. E você tem duas opções. Colocar bonés, aí você pode colocar vários aqui, se for o caso dele ter vários bonés. Ou você pode deixar um gancho, que é um gancho que eu gosto muito de usar, que é pra colocar o pijama que a pessoa tá usando no dia a dia pra não ficar jogado pra cima e pra baixo. Aqui, ó, esse pijama que o Adrien tá usando agora de inverno. Você pendura ele. Aí a pessoa vem, tira a roupa, já guarda no lugar, já põe o seu pijaminha e pronto. Ó, fecha. Fechou o pacote. Olha aqui, ó, vai ficar isso aqui pra fora. Não precisa furar a parede, não precisa furar o teu móvel.
Comenta aqui se vocês não gostaram dessa organização de guarda-roupa. Ficou maravilhoso, né? O Ada até gostou, acho que ele vai mudar o guarda-roupa dele pra esse aqui. Gente, ficou muito prático, ficou muito bom e muito organizado. Com tudo no lugar e ainda você pode colocar as etiquetas para não se perder. Então aqui, por exemplo, blusas de moletom, calças de moletom, camisetas do dia a dia, camisetas estampadas, enfim, você pode ainda etiquetar, tanto com etiquetas daquelas de escola mesmo, que você escreve à mão, ou etiquetadora, enfim, gente. O que importa é você visualizar tudo, tá vendo? Quando eu olho para isso aqui, eu visualizo tudo que tem. Não é uma coisa que tipo assim, eu tenho que procurar onde é que tá aquilo, onde é que tá isso. Você pode adaptar aí na sua casa. Eu vou deixar todos os produtos que a gente usou aqui no box de descrição. E eu quero saber, vocês querem que eu faça a versão desse guarda-roupa aqui na versão feminina? Que mulher tem muito mais roupa que homem, né? Me conta aqui. Se chegar numa quantidade X de comentários e joinha, eu faço um vídeo só de guarda-roupa de mulher aqui com duas portas, tá bom? Mas tem que comentar bastante e tem que dar bastante joinha, tá? Compartilha esse vídeo e salve esse vídeo pra você assistir depois. Eu quero ver fotos de vocês lá nas redes vizinhas, me manda no direct, se você não me segue por lá, me siga, mostrando antes e depois o guarda-roupa de vocês e dos maridos e dos filhos, tá bom? Então não esquece de me seguir por lá, se inscreva nesse canal, já dê joinha e já comente. Amo vocês, até o próximo vídeo, um beijo, fiquem com Deus, tchau!